Galera, beleza? Machine Plays aqui trazendo mais um videozão pra vocês. E dessa vez, galera, estamos aí no Brick Rigs. É o seguinte, galera, vamos dar continuação na nossa série de rampando com os carros para ver onde eles vão chegar, né? O que aguenta mais, o que vai mais longe. Então deixe seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho, galera, e só vamos. E lá eu mostro pra vocês, galera, são carros aleatórios. Eita, olha a tarimba que eu arrumei, filho, a betoneira. Ih, isso aqui não anda não, filho. Ei, arrumou as betoneiras, são carros aleatórios. É, são trailer, caminhão, vocês já viram, né, cavalo com a charrete ali, né? É, tá usando vários tipos de veículo. E eu peguei uma betoneira dessa vez, né, fi? Olha a betoneira que eu arrumei, fi. É brincadeira, arrumei uma betoneira mesmo. Arrumei um bacurico pra nós andar. Eita, prela. Eita, é brincadeira, galera, olha isso. Arrumei uma betoneira pra nós andar, arrumei um bacurico, fi. Certeza, homem. Eita, olha isso, galera, é brincadeira. E lá vai chegar, eu vou mostrar pra quem não me acompanha, quem é a primeira vez que tá assistindo a série, né, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Então, eu vou mostrar ali pra vocês como que funciona, né, como que vai. Olha isso, galera. Nossa, arrumei uma betoneira, filho. Não anda, o quê? Não sobe mais a marcha. Ah, galera, eu peguei uma betoneira. Eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou até trocar essa betoneira, filho. Arrumei uma betoneira mesmo, um bacurico aqui, o negócio não anda, fi. Trocar essa betoneira, fi. Porque desse jeito aí não vai dar. Deixa eu ver, vamos pegar uma betoneira aqui, fi. Vamos pegar esse carrinho azul, ou se eu já peguei, fi. Não, eu peguei outro, é diferente. Certeza, fi. É o seguinte, galera, eu já teleportei até pra aqui, vocês viram que senão ia demorar muito. É, ó, são vários carros, vocês estão vendo, ó, tem bug, tem... quatro rodas, tem trailer, tem esse aqui que vende hambúrguer, certeza, até fumaça ali que estão assando um hambúrguer ali pra nós comer, fi. Pra nós comer ali um hambúrguer, né, ó. Tô, ó, aqui dentro, galera, ó, estão assando uns hambúrguer aí pra nós comer. Ó, certeza, homem. E aqui, galera, é o seguinte, né, aqui, né, o carrinho com o trailer atrás, né, mais os dois carrinhos e o último que vocês viram que eu peguei agora, né. Então a gente vai estar fazendo o seguinte, galera, até aproveitar aqui, galera, né, ó. Olha que da hora, fi, ó. Tudo juntinho, fez até uma centopeia, fi, certeza, ó. Certeza, fez até uma centopeia, galera. É o seguinte, galera, eu saio daqui, velocidade máxima, né, velocidade máxima que eu digo assim, galera, o mais rápido possível, né, acelero no máximo, né, vem, vou indo, né. Eita, prela. Agora foi, galera, desbugou aqui. Né, eu venho rápido. Galera, às vezes o carro depende. Tem carro que acontece isso, tem carro que não. Eu rampo aqui, eu já rampo aqui. E eu já me descontrolo e me quebro todo, né? O carro se quebra todo, né? Então, às vezes eu tenho que, né, eu dou respawn, né? Restauro o carro, vem aqui, né? Já saio depois daqui. Vem velocidade máxima. Às vezes, galera, se eu bato em alguma coisa, perco o controle no meio, eu já volto, né, direto daqui. Né, então a gente vem, né, vem velocidade máxima, vem. Aí quando chega aqui, galera, no finalzinho da rampa aqui, eu paro de acelerar, eu não freio, deixo ir até onde vai mais longe, né, o que aguentar mais aí vai mais longe. Vocês viram aí, quem me acompanha já há alguns dias, né, teve carro que foi, passou disso aqui, foi longe, né, os carros grandes aí. Então vamos ir aqui, galera, que eu já tô até enrolando demais aqui pra explicar pra vocês, né, então só vamos pegar aqui. Só vamos, filho. Vamos com esse carrinho aqui. Vamos ver quantos que ele tá pegando. Ativei o velocímetro ali, né? Até demorou. Eita, tá vendo, galera? Ó, falei pra vocês, ó. É rampo. Então a gente tem que, né? Tem que já vindo aqui, filho. Ó, já vamos. Vamos lá. 100 km. Tá pegando velocidade. 110, 115. Vamos lá, filho. Acelerando a velocidade máxima. Quando chegar ali, eu paro de acelerar. Solto o acelerador. Soltei. Nossa, galera. Se esse não tivesse quebrado, vamos ver onde é que os pedaços... Nossa. Se despedaçou... Galera, vamos contar aqui, galera, essa parte da frente que foi mais longe. Ou a gente conta quando bateu aqui, mais ou menos. Galera, ele... Vamos contar que é o mais longe. Né? Então, vai essa parte da frente... O problema, galera, é que ele bateu e quebrou.
Então vamos contar, galera, aqui na frente, beleza? Foi até aqui um pedaço do carro, vocês viram que foi voando, né? Parou ali, né? Porque o carro se espedaçou. Eita, eu restaurei ele, galera. Sem querer eu restaurei. Deixa eu levar ele aqui na frente. Aí já soltei ele ali. Não sei como é que eu peguei o carro, se eu tava fora. Vamos ver aqui, galera, vamos pegar outro. Vamos lá, vamos acelerando, ó. Certeza, até a cabeça do boneco ficar pra fora ali, fio, ó. Que estranho. Eita, o trem, fi. A gente ainda tem que tomar cuidado com o trem, senão o trem passa por cima da gente. Vamos lá, vamos lá. Ó, a gente veio, ó, acelerando, acelerando. Vamos lá, vamos lá. A gente vai acelerando no máximo, galera. Tem que acelerar aí no máximo. Vocês estão vendo aí que eu não paro de acelerar, né, até o final da rampa. Certeza, fi. Vambora. Vai lá, vai lá, vai lá. Acelerando, acelerando. Lá, fi. Vambora. Soltei o acelerador, fi. Soltei. Olha como esse foi bem, ó. Ah, mas não vai chegar porque ele tava devagar demais. Ih, galera. Nossa, esse aqui veio inteiro, fi. Eu acho que é um dos poucos que veio inteiro. Nossa, se ele tivesse mais rápido, ele tinha passado aquele ali. Aquele ali eu contei, galera, né? Porque vocês viram que ele... A parte, né? Ele bateu no chão e a parte dele voou, né? É qual que vai mais longe, né? Então, a parte dele foi mais longe. Porque senão, olha, galera, esse branquinho aqui ia ganhar, fi. Esse carrinho branco ali ia ganhar, fi. Mas, né? Infelizmente, né? Velocidade baixa. Agora, isso aqui tem quatro rodas, fi. Se eu capotar, se eu virar, fi, ainda vai dar. Porque vocês podem ver, ó. Ele vira a outra roda, a roda vira. Então, só vamos, fi. Ó. O negócio é brabo. Vou ver aqui. Ó, oh. Ah, virou o contrário, galera. Aí complicou. Fui dando grau ali. Vamos ver, galera, esse aqui é levinho. Acho que esse aqui vai se despedaçar todo quando rampar lá. Qualquer coisa, galera, quando é, pro vídeo não ficar muito longo, alguns outros carros ali ficam pro próximo vídeo, beleza? Então só vamos acelerando no máximo. Acelerando ao máximo aí, vocês, como vocês estão vendo. Vamos lá, vamos lá. Soltei o acelerador. Olha. Eita. Eita. Então foi aqui por enquanto. Aquele, né, as partes desse aqui ficou aqui na frente. Então esse jeepzinho, esse jeepinho ganhou. Por enquanto o jeepinho tá na frente, né? É, vamos pegar esse trailer. Gostei demais desse trailer aqui, galera. Sério. Olha, é muito bonito dentro, ó. Nossa, bem feito. Né, um mod bem bonito, assim, bem feito. Tem para-choque, ó. Gostei demais desse mod, galera. Só vou desligar o ar-condicionado, né, que deu uma gelada legal aqui, fi. Vamos lá, vamos acelerando. A gente acelera o máximo, né, que pode, ó. Rampou disso aí, rampou de boa. Deixou umas peças já. Quando deixou umas pecinhas assim, não tem problema. Dependendo do que for, né, tem que dar restaurar, porque senão já era. Vamos lá, fi. Acelerando, acelerando. Acelerando no máximo. Vamos ver, filho. Onde é que esse aqui vai? Ó, vamos ver. Parei de acelerar. Eita, quebrou as rodas. É, mas o carro ficou aqui, galera. As rodas não contam. É o pedaço do carro. Porque as rodas vão passar, ó. Vão até esperar elas aqui, ó. Ó. Ainda elas conseguiram, ó. E olha onde é que elas iam, galera. Aí não ia dar certo, né? Ali as partes do carro. No caso do jipinho, foi a parte do carro, né? E aqui. E ali foi as rodas. Então acho que a roda é parte do carro, mas a roda, acredito eu, não conta. Ou vocês deixam nos comentários do jeito que vocês querem que sejam feitos. Agora vamos pegar o caminhão aqui. Não é o trailerzinho do hambúrguer, filho. Vamos fazendo um hambúrguer pra nós. Hambúrguer ali em cima e mexe. Vamos lá, filho. Nossa, que... Ó. Olha esse aí pegou... Ah, não tem muita velocidade final. Esse não tem muita velocidade final. Soltei, galera. Acelerador. Ih, estourou os pneus. Nossa! Nossa! Nossa, galera! Olha isso! Mesmo com o pneu estourado... Eita! Eita, eita, galera, o carro do hambúrguer. Esse aí, velocidade dele, galera. Esse aí foi impressionante.
Nossa, passou todos. Olha isso, galera. Passou ele. Nossa, mesmo com o pneu estourado, filho. Ele passou. Mas é isso aí, galera. Esses, né, esses três aqui vão ficar pro próximo vídeo. Então deixe seu like. Se inscreva no canal se não for inscrito. Ative o sininho, galera. Um abração pra vocês. E, ah, galera, mais uma coisa. Obrigado, galera. O canal bateu no caso, esse vídeo vai sair... hoje é dia 7. Esse vídeo vai sair no dia 8. Então... Galera, agradeço vocês, o canal bateu a 1 milhão de visualizações, muito obrigado a todos, muito obrigado mesmo, já passou até de 1 milhão de, 1 milhão de visualizações, então muito obrigado a todos, um abração pra vocês, até o próximo vídeo, valeu e fui! Can I park right here, fresh from the pit? Engine sounds nice with the new V6, and my kicks is clean. And I mean when I drive by, watch me lean. The party didn't start till I hit the scene. Girls, you know me, how I make them scream. Strictly business, in this game to win it. Premises get crossed as I pass my finish.